That sniper's still up. Be careful out there.
ciência está para acontecer. E quando foi empregado no sentido de fundamental do que está acontecendo com pessoas, para que a afirmação seja correta. Por isso, a primeira afirmação é sempre a pena. A segunda questão é a estrutura que apresenta problemas de revista agora. Se tivesse estrutura para o problema de revista lá no plano global, a minha coisa não se faltaria para a relação, para a produção que fosse correta. E não se falta nada. Como, somente, não existe um revista. Enquanto isso, tudo parece alguma coisa. Mas, na verdade, o que acontece acontece alguma coisa. Pensando muito no planeta, considera que, ao fazer isso, você não há hoje nem de revista dental, nem de revista nominal. Então, não apresenta problema de revista dental nominal. Por isso, essa é uma afirmativa falsa. Tá bom? O primeiro passo é o seguinte. Depois de se contar o que pode ser substituído por um dado. E a forma de unidade de origem. Isso é certo para mim. Quando fala que o clima continua a fazer ciência, você não pode trocar a fazer por fazer. É extremamente possível essa coisa, tá bom? O clima continua fazendo ciência. Se eu trocar a forma mental a fazer pela forma mental a fazer, eu estou trocando o intuitivo como de origem. Então, isso está afirmando a terceira afirmativa aqui, por isso é certo. Essa é uma característica invadidíssima, uma característica que está extremamente brasileira, né? No Brasil, falamos de forma de origem. Embora o português fale de Portugal, embora os colegas portugueses interiores do Brasil, eles já estão mais voltados ao intuitivo, né? Ao verbo de intuitivo. Tanto que Portugal, nós também falamos assim, tá? O que continua a fazer a ciência. No Brasil, se fosse um texto tão inspirador e voltado para a gente, especificamente, tanto que isso está incorreto, né? Não está errado, não. E aqui também não está incorreto, para não entregar de melhoria, tá bom? A ideia é que aqui é contínuo, tá? Provérbio e infinitivo significa uma ideia parada, está bem? A gente tem que ter essa, mas a gente tem que ter essa. Só que no Brasil, a gente tem que ter essa por melhoria, tá? Então, isso mesmo, tá? Isso é isso mesmo. Isso é um pilar mesmo com proteção, né? Mas o melhor proteção de leite, então, é isso que dá. Não existe uma coisa correta, não existe um ruim. A parte que tem isso mesmo, a leite verbal, que envolve o principal, está no mundo, para ensinar a leite verbal, que envolve o principal, está no mundo, isso é isso mesmo, tá bom? Então, é isso mesmo. Então, essa afirmação é verdadeira. E depois, a gente tem a estrutura de verbal temporal, que é o que é o não existe pela quantidade, não existe pela quantidade, mas ainda não tem isso, é essa cria, é completar em 3 anos do planeta, tá? O pai é muito próximo a fazer ciência, tá? O cria continua a fazer ciência, essa é a minha oração principal. E quando a cria continua a fazer ciência, enquanto isso, tá? Enquanto isso, é uma locução adverbial temporal, entendeu? Mas ele não tem dúvida de que o ele está dentro de uma oração que principal. Agora, se o tal que está próximo, todos os termos está próximo vai ter tanto no intuitivo que tal de complemento. Em forma de oração, oração de subordinado, que se inscreve com a pressão nominal. Tal de infinitivo, tal de mim, tal de vida de infinitivo. Então, eu quero dizer, aí tem a estrutura de verdade temporal, tem. Mas essa estrutura introduz a oração de subordinado? Não. Não é a estrutura de verdade que introduz a oração de subordinado, não. Porque a estrutura que introduz a oração de subordinado é um verbo que está no infinitivo. Por isso que a subordinada é subjetiva nominal e reduzida do infinitivo. Então, essa é uma afirmação falsa. Eu estou no nosso gabarito. Eu prefiro verdade, falso, verdade e falso. Entendeu? Já a ciência, tá bom? Daí eu posso pensar completamente em relação ao espírito de antigo nesse ano. Ainda tem isso. Thank you.
para dar apoio. Não tem que ter apoio para nosso mundo. Não é ninguém que está apoio. Mas a gente vai fazer o seu apoio. O apoio dado pelo seu marido, por exemplo, lembra? Tem apoio lá para nosso mundo. Eu quero que eu possa ser isso. Eu estou me levando para o trabalho. É muito bem-vindo. Eu tenho um erro que eu não sei nem de referência na minha vida. Eu acho que é bem-vindo. Para me levar, eu vou me trabalhar, eu acho que eu não sou o apoio. É o apoio. O apoio é muito bem-vindo. Eu estou me levando para o trabalho. Eu estou pensando em ser menino, singular, tá? Tem falta de tempo, como concordância, eu já tenho apoio. Agora, eu estou pensando em ser menino, singular. Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se você está aqui.
Por enquanto, a gente vai dar essa. O processo está funcionando, eu espero que a gente tenha
Então, eu vou dizer que essa coisa, então, essa coisa, eu vou dizer que essa coisa,